Bom dia a todos, estou aqui com uma Tucson 2.0 16 válvulas de 2010, câmbio manual. Com o seguinte defeito aqui, na bomba de direção hidráulica, quando você vira, esterça o volante, a correia trava e começa a cantar. Esse carro aqui, ele estava com defeito na bomba de direção antiga. Como vocês podem ver aqui, essa bomba aqui é nova, o cliente trocou. Porém, a gente trocou a bomba e continua o defeito do carro. Vou mostrar para vocês, quando liga o carro frio, ele canta, e quando vira quando esterça o volante, a correia trava. Liga aí, Denis. Esterça o volante. Ó. Chega a travar, a bomba d'água lá também, ó. Tá bom, pode desligar o carro. O que acontece nesse carro aqui? A força motriz que gera movimento, a força principal do motor, ela não vem do virabrequim direto para a bomba de direção. Primeiro, ela passa pela bomba d'água. Essa bomba d'água desse carro é de polia dupla. E aí, muita gente, alguns profissionais, eles... Ah não, mas eu já tensionei essa correia aqui de cima e continua fazendo barulho. Gente, o defeito não está nessa correia, está na correia de baixo. Se ela tiver folgada, se ela tiver com a tensão dela baixa, ela vai travar a bomba de direção aqui. Eu vou tensionar a correia lá de baixo, vou esticar mais um pouco ela, e daqui a pouco eu venho com a continuação do vídeo aí, com o problema dessa Tucson aqui. Voltando aqui na Tucson, tensionei a correia lá de baixo, vira a direção até o final aí, Pablo. Pro outro lado. Não trava mais, não canta mais. Problema resolvido. Correia lá de baixo frouxa. Dica importante aí da Tucson. Valeu! Qualify Car, Centro Automotivo. Rua Palmácia, número 40.